Como eu tirei ela daqui? Puxa, aperta, não, aperta o botãozinho ali, azul, a abóbora desse lado de cá ali. Aperta abaixo e puxa o ganchinho cinza. E puxa lá pra cima? É, pera, lá, pera, lá. Aqui, ó. Aqui, já foi. Já, ah, tá. Vou saber se era pra onde.